Estamos hoje aqui em Canoas, inauguração Farmácias São João número 800, 24 horas, teste Covid, um ponto nobre, o melhor ponto de Canoas, e eu tenho a honra e o prazer de receber Thaís Prestes, que é a gerente de Dermos. Thaís, as pessoas antes se preocupavam muito com a parte de estética, mas hoje uma preocupação muito grande com a parte da saúde, não é isso? Correto, isso mesmo. A preocupação com a saúde hoje vem em primeiro lugar. Elas preocupam-se muito, homens e mulheres, com a saúde da pele, com a saúde do organismo, muito preocupados em estar com a imunidade alta com essa época que a gente vem passando, né? Época de pandemia, e mesmo assim os cuidados continuam em casa. As pessoas não estão saindo muito, mas o cuidado pessoal permanece. Bom, vocês têm aqui um ponto aqui que é um grande diferencial. 24 horas, coisa boa isso, né? Correto. A nossa farmácia permanece aberta 24 horas, fácil acesso com estacionamento. Temos o teste de Covid, né, que é realizado aqui dentro da loja também. Então, isso dá uma segurança para as pessoas. Suspeitou, elas podem vir até a farmácia para fazer a testagem. Bom, a missão de vocês é cuidar da saúde, proteger as pessoas, mas também vocês estão gerando muitos empregos, muita inserção social e muito tributo também para que os governantes, os administradores públicos possam colocar mais UTIs à disposição da população, porque hoje a guerra é uma guerra mundial, não é isso? Correto, isso aí. Estamos na linha de frente, né? Não podemos deixar de atender os consumidores, continuamos abertos e seguimos empreendendo, abrindo vagas de emprego. E isso aí, o ciclo da economia não pode parar. Muito obrigado, Thaís.